gotta get out of here. Now! Is this the police? Oh, help! Me and Jason are here! Oh, thank God!
Eru! E mulher, vai usar o casaco nele ali, ó, atrás aí um pouco. Ô, viadinho! Carai, salvei, hein, velho. Filho de uma puta. Vai se fuder, filho da puta. Vai se fuder. Vai se fuder, filho da puta, desgraçado. Ó.